Tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês mais um vídeo de comprinhas pra festinha no tema Harry Potter. Eu vou mostrar pra vocês, né, o que foi que eu peguei dessa vez. São pouquinhas coisas, mas são coisas específicas que às vezes você não acha e aí quando você vai achando, você vai pegando. E aí as primeiras coisas que eu quero mostrar pra vocês são caixinhas de acrílico leitosas. E eu tenho bastante dificuldade em achar aqui na cidade na cor preta. Você acha muito fácil rosa, é azul, outras cores assim que são mais usadas, mas preta e marrom é muito difícil. É tanto que marrom eu não consegui achar. Eu tava muito afim de conseguir a latinha redonda marrom, mas eu não consegui até agora. E também não consegui ela na preta. Eu só achei as caixinhas quadradas e não achei a 7x7. A 7x7 eu achei de várias cores aqui também na cidade, mas na cor preta não tinha. Tinha vermelha, verde, rosa, várias cores assim. E aí, eu chegando numa lojinha, eu consegui achar essas aqui, tá? De ela a 5x5 e a 4x4. Então, eu decidi pegar porque, né, quando você acha essas coisas assim que é difícil de encontrar, então você tem que agarrar e pegar logo. Então, essa daqui, ó, eu comprei nessa loja chamada Casa Prática e ela vende algumas coisas personalizadas, coisas para fazer doces, essas coisas assim. E só que ela não tem uma grande variedade, né, de acrílicos, não. São poucas coisas, essas coisas mais básicas mesmo. Mas ainda consegui achar essas caixinhas nas cores que eu queria, tá? Então essa daqui custou R$ 9,98, com 10 peças, tá? 10 unidades. Então eu peguei a 5x5. E a 4x4, né, que só eram esses dois tamanhos que tinha lá. A 4x4 custou, ó, R$ 6,83, tá? R$ 6,83. Então, também são 10 unidades. E eu quero estar montando, né, a caixinha dupla com essas aqui, tá? Eu não quero... Não vou estar fazendo tantas caixinhas dessa vez, mas eu vou dar, assim, prioridade fazer algumas coisas duplas assim para não encher também tanto de coisa de caixinhas soltas na mesa. Por isso que eu fiz essas duas. Se eu conseguir a 7x7 preta, tudo bem. Se não, eu tenho a 7x7 transparente e aí eu posso também estar usando os aviamentos para cobrir, né? E aí vai dar na mesma coisa. E aí em outra lojinha eu achei essas bandejinhas aqui. E eu peguei duas, uma de cada cor, mas eu me arrependi, porque eu devia ter pego o par, né, as duas. Mas também eu tava com um pacote enorme e eu ia viajar no dia. E elas ocupam espaço, né? Eu sei que elas desmontam aqui, elas desencaixam, mas mesmo assim. Eu peguei só duas, depois eu volto lá e se tiver ainda, eu pego mais duas. Porque também é difícil encontrar bandejas na cor preta, pelo menos eu tenho dificuldade. E dourado, esse dourado aqui tá bem bonito, tá? Tinha tanto nesse modelo, quanto tinha no modelo de uma amarelinha que eu já comprei aqui, que era pra festa tropical, que ela tem umas bolinhas aqui na ponta, e era mais barato um pouquinho só do que essa. Mas aí eu achei esse modelo mais bonito, tá? Eu tô com a notinha das comprinhas que eu fiz lá. Ó, deu 50... Não, deu 42,70, tá? 50 foi o valor que eu paguei. E aí, essas bandejas, ó, ela custou, porta-doce plástico, ele tem 20 centímetros, e ela custou R$ 3,40 cada uma, tá? Ó, R$ 3,40. E aí, eu peguei só uma preta e só uma dourada, porque é as cores que eu tô usando, mas aí, provavelmente, eu vá lá novamente e pegue mais uma de cada cor. Se eu pegar, eu mostro pra vocês depois, tá?
Aí lá também eu peguei essas caixinhas aqui. Deixa eu tirar para não fazer tanto barulho. E lá essa loja geralmente ela não vende por unidade, geralmente ela vende as coisas por pacote, mas essas caixinhas aqui sim, ela vende por unidade. E tinha elas vermelha, dourada, tá? Tinha outras cores. E eu peguei a preta. É aquela caixinha de papel, ó. Que a tampa é com glitter. Ela é muito bonitinha. Essa daqui, gente, ela custou, ó, deixa eu ver quanto foi, 80 centavos cada uma, tá? E eu comprei 5, né? Deu R$ 4, é 5. E eu peguei 5 dessa daqui. Se eu vou usar, não sei, tá? Mas eu peguei logo. Porque qualquer coisa, se eu não usar, preto e dourado, eu vou estar usando na minha formatura ano que vem. Então, tudo que sobrar de preto e dourado, eu vou reaproveitar. Então, eu peguei 5 unidades dessas daqui, tá? Lá também eu peguei os troféus, tá? Eu tava muito a fim de comprar os troféus para fazer o troféu. Ou vai ser o troféu das casas, né? Que tem no filme de Harry Potter. Ou pode ser também a taça do torneio Tribruxo, né? Que tem. Então, para algum desses aí eu vou usar. Mas sei que vou usar troféus, sim. Eu tirei aqui do pacote, né? Para não ficar fazendo barulho. Elas são assim. Eu sei que tem dois tamanhos dessas taças, né? Eu sei que tem uma maior. Mas essa aqui eu acho que é a menor. Eu acredito que seja a menor. E aí vem 10 unidades, porque não vendia por separado, né? Só o pacote completo. E assim, mais ou menos, eu pretendo colocar alguma coisa assim. Tem que ser numa caixa preta, né? Porque não daria certo numa lata dourada. E aí, talvez uma fita aqui, eu não sei como vou fazer ainda. Mas não vou usar as 10 unidades, porque é muita coisa, né? Mas aí eu vou guardar porque eu tenho pretensão depois de fazer uma festa futebol e aí eu acho que vai servir, né? Então, deixa eu olhar o preço dela pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. O troféu, o pacote com 10 unidades, custou R$ 13,90, tá? Então saiu por R$ 1,30, muito mais barato do que comprar no site. Se eu não me engano, tinha no site daqui pra ali. Que era, eu ia comprar lá e custava acho que R$ 2,80 cada unidade. Então, gente, o conselho que eu dou: tem muita gente que vai direto nos sites, acha mais simples. Tudo bem, tem gente que não tem tempo, acha mais simples, mas às vezes garimpando aí na cidade onde você mora, tá? Ou cidade vizinha onde você faz compra, você consegue achar muita coisa boa no preço. Como é o meu caso aqui, nem tudo eu compro nos sites, porque nem sempre o site é a melhor opção. Tem coisas sim, como essas caixinhas, geralmente caixinhas, essas caixinhas 7x7 lá são bem mais em conta, tá? Do que aqui na minha cidade. Mas, por exemplo, esse troféu saiu a 1,30 pra mim. E lá eu ia pegar cada um por 2,80, tá? Então é muito, muito mais vantagem comprar assim. Da mesma forma são as latas para fazer caixa cenário. E eu vou mostrar pra vocês agora as que eu achei lá nessa loja. Eu peguei elas douradas porque eu queria o dourado ou preta, mas eu nunca vi aqui preta. Então, a dourada. E lá, as latas, sim, elas vendem por unidade. E aí, eu vou tirar do pacote, tá? Pra não estar fazendo barulho e vou mostrar pra vocês. Olha, é aquela latinha, né? Que geralmente as pessoas fazem as caixas de cenários. Eu tenho dela ali na cor azul, que eu tinha comprado já pra festa no tema tropical. Mas aí ela não dava certo, eu também não queria cobrir ela toda pra tirar o azul, né? Porque eu acredito que essas latas, elas são tão bonitas que eu gosto sempre de deixar aparecendo alguma coisa dela, algum detalhe dela, né? Pra ver que é uma lata. Essa aqui, ó, ela tá com esse amação, mas não são todas, não. Eu vi só depois que eu peguei, né? E, ó. Assim. E custou, gente. Essa daqui foi R$ 3. Mas ó, deixa eu ver. Aqui, lata metal, 6 unidades, ó. Deu 18. E ela foi R$ 3. Se eu não me engano, nesses sites que eu mencionei pra vocês, ela custa R$ 4,50. Eu acho que é isso. Então, assim, R$ 3. Então é bem mais vantajoso, né?
E lá, se eu não me engano, a dourada que custa 3, mas a outra, rosa, azul, outras cores sem ser dourada ou prata, se eu não me engano, ela custa 2,90. Ou é 2,80 ou é 2,90, mas ela é mais barata do que a dourada, tá? Eu acho que é 2,80, se eu não me engano. E a dourada tá 3. Então, assim, muito mais vantagem do que se eu fosse pegar isso aqui por site, né? Tanto esse quanto os troféus, né, que eu tava precisando, eles são bem mais vantajosos, de comprar aqui. Então, tem várias coisas que eu percebi que sai bem mais em conta mesmo comprar por aqui, por perto. Por exemplo, os aviamentos não compensa, mas também não compensava eu comprar nos sites, pegar muita quantidade e depois não precisar, tá? Porque vale a pena às vezes quando você faz uma compra grande. E como eu queria mais sortimento, se eu fosse pegar do site, ia ficar bem pesado mesmo no meu bolso, porque eu queria variedade, mas só vendia de peça fechada. E aí, por isso que o aviamento eu decidi comprar por aqui mesmo, mesmo sabendo que é super caro. Mas essas coisas aqui foi vantajoso, tá? Esse aqui eu comprei caixa também MDF, que eu não sei se eu já mostrei pra vocês, se o vídeo já tá no canal, mas que também foi bem vantajoso ter comprado aqui, porque comprei a 2,50 e no site tava 4,50, alguma coisa assim, 4,90. Então, gente, essas foram as comprinhas da vez, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aí aquele like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Beijo grande, tchau!